O que separa uma simples obra de um marco é transformar a rotina em prazer. Pensando nisso, a Unida Construtora reuniu 5 escritórios de arquitetura em torno de um projeto que inaugura a sua linha de alto padrão e vai transformar João Pessoa. Conheça o Domus Jardins, um novo marco para Manaíra. O Domus Jardins reúne exclusividade e inovação para que os seus dias sejam muito mais do que uma simples data no calendário. O design exclusivo, focado em detalhes inovadores, e a localização estratégica no coração de Manaíra agregam sofisticação e praticidade ao seu dia a dia. Cada ambiente é um convite diário para desfrutar na companhia de quem você ama. Requinte é sobre compartilhar momentos e criar memórias. O Domus Jardins é sobre compartilhar histórias, sobre dividir espaços e aproveitar cada segundo para estar junto. O seu novo apartamento tem plantas personalizáveis de 140 e 285 metros quadrados, além da opção de cobertura duplex com 450 metros quadrados, 4 suítes e piscina privativa. A exclusividade atingiu seu nível máximo. Aproveitar a vida é mais do que um dom. É viver no Domus Jardins, o novo marco para Manaíra. Um lançamento Unida Construtora. Uma empresa do Grupo Pau Brasil.